Olá, meus amigos, tudo certo? Vamos finalizar, fazer todas as missões M9, então, todas que a gente ainda não fez. E nesse vídeo a gente vai fazer além de todas, vamos pegar absolutamente todos os baús em todas essas missões. São ótimos itens que tem nessas missões, eles vão servir para alguma coisa com certeza para nós. Ou a gente vai utilizar os que são mais importantes, eu coloquei na descrição do vídeo, ou que pelo menos merecem a atenção de vocês. Ou a gente vai acabar utilizando, ou a gente vai acabar utilizando em fusão de matérias, ou vendendo por GIL, ou vendendo por SP também. O foco do vídeo, então, além de ser esse aí, a gente vai finalmente chegar em um dos acessórios que eu acho absolutamente indispensável para que a gente prossiga nas últimas duas batalhas finais da Minerva e do Gênesis no hard, que é o Ziedrich. E ele dá mais de 100 de ataque, de vitalidade, de SPR e de magia. E todo o dano elemental que a gente recebe é pela metade. Ataque e magia, a gente já sabe, ataque é o dano, né? E magia é a potência das nossas magias. O VIT e o SPR é VIT. E outra, o SPR, eles são indispensáveis que vocês aumentem também, tá? O VIT, ele é a quantidade de dano que a gente deixa de receber, no caso, a nossa defesa física, tá? O VIT, quanto mais alto, menor é o dano físico que a gente recebe. E o SPR, quanto mais alto, é menor o dano de magia. Os dois precisam estar altos, precisam ter no mínimo 90, na minha opinião, em cada um deles. Quando vocês estiverem, então, planejando enfrentar a Pandora. Aí, eu tô me vingando agora do Jeb aí, ó. Finalmente tomei uma coça dele e agora ele está derrotado. É só ficar um pouco mais forte, tá? Nesse vídeo também, vamos finalmente liberar a loja do Gênesis, que tem, então, o Apocalipse para comprar para quem ainda não conseguiu o 100% do DMW dele. O farmzinho já está mostrado, aquele passivo, então só deixar rodando. E a gente compra o Apocalipse, é bom colocar a matéria do Mog também, então, para que colocar a do Apocalipse mais forte e aí ele vem mais rápido, tá? Itens importantes, então, vão aparecer. Não vai ser nesse vídeo que a gente vai conseguir todas as lojas ainda. Sobre isso, sobre as outras missões, eu já adiantei alguma coisa na live, nossos grupos fechados. Eu não pretendo colocar o resto das missões nos vídeos, tá? Eu acredito que não tenha necessidade absoluta. Conversei com outras pessoas que estão acompanhando o guia e contribuindo de forma muito positiva para isso. Se a gente está finalizando essas missões aqui, que são as mais difíceis, com todos os itens, as outras realmente chegamos à conclusão que não tem necessidade. Mas é óbvio que elas precisam ser terminadas. Mas se vocês conseguiram terminar todas essas aqui, e eu vou entregar também os dois últimos, esqueci de comentar, os dois últimos equipamentos Genji também nessa fase. Então a gente já vai ter acesso a todas as áreas de farm, vamos ter acesso a todos os melhores equipamentos, todas as armaduras Genji e o Ziedrich, então vai ficar tranquilo para fazer todas as outras. Outras têm itens também, mas se a gente pegar todos esses M9, posso garantir para vocês que já é o suficiente para ficar bem, bem forte. Talvez precise mais algum farm de alguma coisa ou outra, o que vai precisar mesmo é SP, né? Mas o SP ele pode ser vendido, eu vou mostrar no outro vídeo como conseguir então SP com as matérias, ou localzinho de farm com SP, é aquelas bolinhas, aquelas três bolinhas, você sabe como é que elas são difíceis, né? Elas morrem, elas dão 8 mil de SP cada uma, é só enfrentar então elas em alguma missão dessas aí, tá? Então, combinado, então, eu acredito que vocês vão entender, não tem realmente, se pensarem bem, não tem necessidade de eu ficar mostrando missões mais fracas quando a gente tem já potencial aí das estrelas. Então, vamos fazer todas M9 aqui até o final, até chegar na Pandora, e aí lá no próximo vídeo, tá, eu vou mostrar todos os locais que precisa para abrir as outras. Aí vai ficar faltando o troféu das lojas, mas quais os locais? Vou escrever todos eles quais que precisam para abrir as lojas. Vou mostrar aí a build que eu vou fazer, né, para lutar com a Pandora, mostrar a luta da Pandora e a luta do Gênesis, o último chefe no hard. A gente vai estar fechando então. Então tá, pessoal, acompanhe o vídeo. Aqui não há muito o que falar, né? Vou ficar falando só, ó, dobra aqui, entra ali, pega o baúzinho, como o estilo que já estão os outros.
todos estão sendo coletados e, como comentei, o que é importante está na descrição do vídeo. Deem uma olhadinha lá, momentos que abrem novas lojas. Eu coloco ali qual missão que abre para vocês cuidarem. Tem itens que são importantes que eu comentei. Vai ter ali o Soul of Tamasa. A gente vai acabar não usando ele, mas só para vocês saberem que existe esse item que não gasta magia. E tem o Laurel Crawl. Também eu mostro onde pega, que não se gasta mais AP. Mas isso a gente vai conseguir com o Genji Elm. Tá? Mostro para vocês aqui. Nessa hora eu vou voltar no vídeo. E quando a gente pega a loja, então, Shade Address. Certo? Então daqui a pouquinho eu volto mais lá pra frente quando a gente estiver liberando a loja do Apocalipse, então. Feito? Boa gameplay pra vocês! Activating combat mode. How about this? Conflict resolved. Later! Activating combat mode. Taking you down a peg. Take that. Heads up. This'll do. Here we go. Conflict resolved. Activating combat mode. Heads up! Bye now! This'll do! Here we go! Here we go! Conflict resolved. Later!
Activating combat mode. Taking you down a peg. Bye now. Ha! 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 Have a... Conflict resolved. The end. Oh yeah. Activating combat mode. Bring it on! Taking you down a bit! Conflict resolved. Oh yeah! Activating combat mode. Heads up! This'll do. Take that! Got him! Taking you down a peg. Conflict resolved. The end! Activating combat mode. How about this? Take that! Conflict resolved. Activating combat mode. Taking you down a peg. Heads up! Oh, conflict yeah. Resolved.
Activating combat mode. This'll do. Bye now. Taking you down a peg. This'll do. Conflict resolved. Oh yeah. Activating combat mode. Here we go. Later. Activating combat mode. Activating combat mode. Activating combat mode. Activating combat mode. Heads up! Taking you down a peg. Take that! Huh? How about this? Conflict resolved. You
Activating combat mode. This'll do. Heads up. Conflict resolved. The end. Oh yeah. Activating combat mode. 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 Heads up! Take that! This'll do. Heads up! Ha! Taking you down a peg. Bringing out the big guns. The power of soldiers. All right, here comes the big one. This'll do. Bye now. Prove your honor to me. This'll do. Taking you down a peg. Conflict resolved. Yeah.
Activating combat mode. Here we go. Take that! Ha! This'll do. How about this? Conflict resolved. Activating combat mode. Bye now! Here we go! Oh, yeah!
Activating combat mode. Fly now. Take that. Got him. Taking you down a peg. Later. The end. Conflict resolved. Oh yeah. Activating combat mode. How about this? This'll do. Conflict resolved. Activating combat mode.
Activating combat mode. Heads up! Taking you down a peg. Ha! Later! Bye now! Here we go. Brace yourself. The power of soldier. Olá, meus amigos! Quanto tempo sem se falar, né? Fiquei muito tempo sem falar no vídeo, mas voltamos! E quando terminamos esta missão aqui, a nova loja, finalmente, a loja do Gênesis está liberada. Então, M954, olha aqui ela aqui, ó. Tá aí, liberadaça. Então, além de ter o Apocalipse, olha o que que tem também, o Genji Elm de R$1 milhão. A gente tem que comprar, nós vamos comprar. Sim, e agora então, para quem precisa então fazer o 100% de MW, só comprar o Apocalipse. Para comprar então os 1000, o que eu recomendo para vocês? Vejam o item aqui, ó, por exemplo, aqui eu tenho o Shinra, esse todos dão, o melhor ele dá vitalidade mais 80. Então a gente nunca vai usar o mais 60, o mais 40, o mais 30, isso nunca vai ser usado. Vendam todos que estão para trás dele aqui, ó. Mesma coisa o ataque o máximo que a gente pegou foi mais 30, tá? Então eu vou vender todos os anteriores e se tiver alguma repetição do mais 30 vai ser vendido. Vamos ficar com um só que a gente provavelmente não vai usar nunca também, mas só para garantir então. Então vamos fazendo essa visão aqui, ó. Tem um de ataque mais ali, ó, que tem 7, ó, vou vender, né? Então, como é o mais 30, é o melhor, vou vender 6, fica com 1 e vou vendendo todos os outros, tá? A gente acaba juntando 1 milhão com isso, com absoluta certeza vocês vão conseguir, não precisamos farmar nadinha, justamente por a gente ter pegado, então, todos os baús lá na fase e itens excelentes. E tá aí, o Genji Elm vai direto pro lugar do Brutal, porque ele também, ele coloca o limite mais alto no Brutal. Na verdade, por enquanto eu vou deixar, vou trocar aqui então, ó. Ah, o Brutal é depois com outro item, tá? Então tá aí, Genji Elm, deixamos de gastar magia e AP e ele adiciona Libra também, tá? E aí nesse ponto aqui estão 60% das missões quem tá seguindo. O Libra então mostra quanto de vida e magia cada inimigo tem, bem interessante até, tá? Então não se gasta mais magia e AP. Um alerta aí pra vocês, eu vou acabar não usando esse item, tá? O Genji Elm pra usar o Ziedrich. E a gente vai pegar daqui a pouquinho na missão M956. Ele é absolutamente maravilhoso. Quando a gente for pegar ele, então, eu volto. Activating combat mode. Taking you down a peg. Activating combat mode. Activating combat mode. How about this? Be it.
Maravilha, chegamos na missão que particularmente eu estava bem ansioso para fazer, que é essa M956, onde a gente pega então o Ziedrick. É isso aí. Aí a gente consegue então o último dos grandes itens poderosos. Ele dá então, como eu tinha comentado, mais 100 de ataque, de vit, de SPR e magia. Não bobem, tá? Coloquem bônus de vit e de SPR nos itens de vocês. Precisa, reduz o dano físico, reduz o dano de magia. Senão aquela mulher lá, Minerva, ela acaba com a gente, tá? Precisa ter essa redução. Se não tiver, ela mata com um golpe e vocês vão ter que ficar usando o Phoenix toda hora aí, não fica bacana, tá? Então a gente vai ter uma sobrevivência com ela. Então vamos fazendo o caminhozinho, vai ser na dobra ali, mais pra frente que a gente vai pegar esse aqui. Eu vou acompanhar com vocês esse momento importante. Esse aqui pra mim, ele é determinante, tá? Aqui dentro aqui, Electrocute. Ah, essa magia é muito interessante, muita gente usa esse Electrocute aqui, tá? É bem, bem poderosa, vocês deem uma olhada nela, deem uma testada nela, certo? Muito bem, good luck charm, e é no próximo baúzinho então que vai estar o Ziedrick. Aí, finalmente chegamos, e está aí essa beleza coletada então, tá? Pegamos o Ziedrick e já vou botar direto isso aí. Vou tirar aqui então esse, o Genji Elm, na minha opinião vai ficar melhor assim. Então tá aqui o Ziedrick, além de mais 100 de tudo, metade do dano elemental. E o dano elemental ele é convertido em HP pra nós, né? Mais melhor ainda, né? E aí então, fechou! Que maravilha! Isso aí então, só depois vamos colocar o outro item, o outro Genji que a gente vai conseguir mais pra frente. Vou colocar no lugar daquele item lá de cima que quebra o dano de 999 e vamos estar então, na minha opinião, com os acessórios finais do game. Vamos! Taking you down a peg. Got him. Conflict resolved. Later.
Activating combat mode. Taking you down a peg. Bye now. Heads up. Better run for it. The power of soldier. How about this? Here we go. Warm up's over. Heads up. Bye now. Heads up. How about this? This'll do. Heads up. Heads up! Here we go! Heads up! Bye now! Hey, Bruno! You're in for it now! Good luck! Taking you down a peg! Conflict resolved. Activating combat mode.
Activating combat mode. Out of the way. Bye now. Here we go. Take that. Bye now. Activating combat mode. Activating combat mode. Taking you down a peg. Take that! Bye now. Taking you down a peg. Take that! The end. Here we go. Conflict resolved. Resolvido esse conflito e chegamos a outra missão muito, muito esperada. O último Genji Equipment. Ele não é, recompensa de missão, ele também é coletado em um baú. É o último, então, pegando ele vai dar um troféu.
Esse aqui eu vou usar, tá? E aí vou usar e vou achar. Então, vou declarar para vocês que, para mim, os equipamentos são definitivos. Não precisa colocar mais nenhum. São esses que deixam a gente bem OP. Mas, claro, vocês fiquem bem, bem à vontade para colocar a build de vocês. Isso fica totalmente aberto. O que está aqui é sugestão. E lá está ele. Olha que beleza. Vamos pegar aqui, então, nesse cenário muito bonito. Coletado, então. O Genji Equipamento está o troféu de prata. Conseguimos todos, absolutamente todos eles. E tem que mostrar, claro que tem que mostrar. Vai para o lugar do Brutal, que ele dá o dano a 999 mil. E esse aqui também, ó. Então, o que a gente acabou de pegar tá aqui, é o Genji Glove. Tá, ele dá o dano, mesma coisa, só que sempre dá crítico. Qualquer ataque que a gente dá, dá dano crítico. Precisa mais do que isso. Olha que beleza que tá. Esses são os equipamentos absolutamente definitivos para, né, então, o nosso Zeke está super poderoso aí, então, tá? Certo, meus amigos? Eu acho que daqui dá para eu me despedir, porque, como eu disse para vocês, a gente só tem mais uma missão para fazer e a gente vai pegar todos os equipamentos, tá? Não, vou me despedir lá no final do vídeo, como de praxe, bem bonitinho. Então a gente se fala daqui a pouquinho. Vamos! Activating combat mode. Activating combat mode. Bring it on! Activating combat mode. Out of the way! Heads up! Bringing out the big guns. Taking you down a peg. Take that. Heads up. Thank you.
Activating combat mode. Bring it on. This'll do. Então tá, meus amigos, estamos chegando no final, tudo promessas cumpridas, todas M9 com absolutamente todos os baús coletados, os melhores equipamentos já estão aí. Então, próximo vídeo, então, vou mostrar para vocês todas as localizações das últimas lojas. Podem ir fazendo aí todas as missões, vocês concordam comigo, não tem por que mais mostrar todas elas. Se a gente venceu essas, é tranquilo, está aí ela, ó, que a gente vai enfrentar no próximo vídeo. Deixei aí um teaserzinho para vocês ficarem animados. Próxima parte é a última e a gente vai ter a nossa platina. Vamos lá, meus amigos, muito obrigado por tudo, agradeço aquele like e nos falamos no próximo. Até mais, tchau, tchau!